aconteceu uma coisa que acabaram de ver sem mim. Nos procurar o agente do FBI. Só um mapa. Vamos escolher armadilho como destino. É a casa de Asmiga Ross. Armadilho é destino. Cheguei a armadilha. Agora eu vou chamar um cavalo. Agora eu vou marcar no mapa a casa de Asmiga Ross. Brother Philip went hunting on the south side of the San Luis River.
Be careful crossing over. They were saying it was dangerous. I sure will, ma'am. Don't worry about a thing. I'm sure your husband will be just fine. Let's go! Fast!
finalmente atravessando a fronteira para o México. Por que ele cacete?
Dead Redemption. Gente, acabou o jogo. Gente, obrigado por assistir. Espero que deixe comentário, like, sininho. Um abraço aos cavalheiros, um beijo às damas. Fiquem com Deus. E até o próximo vídeo de Red Dead Redemption, se você não estiver assistindo. Ou até o próximo jogo, se você estiver dando nada no canal. Muito obrigado, gente. Até a próxima aventura.